I'm gonna be back. Excuse me, motherfucker, yo, man. Checking that out. Let's go. Come on, come on. Come here. Hey, man. Let's go, baby. Você que me conhece, eu sou o Thiago Reis e hoje, galera, vem cá, até hoje. Ai, tá quebrando tudo. Teco, é o seguinte, hoje no mercado, a gente vamos passar o dia, não umas 24 horas, né? Só um título, assim, é bem dizer, mas é irritando meus amigos com a Nerf Rambão. Nós vai irritar todo mundo hoje com essas Nerf, galera, porque o irritar não é você pegar e... Não, precisa atirar em mim. Precisa, até que não tá legal. Ai, sai fora. Entendeu? Não precisa ficar atirando na pessoa. O negócio é você tá aqui, né? Igual no GTA RP, tipo, ó. Escondido. Aí você tá mexendo. Agora você já coloca assim na cara do cara, assim, tá ligado? Aí o cara vai fazer assim, ó. Já entra em choque. Já vai tirar. Essa é a ideia, tá ligado? Mas se mexer, se achar ruim, se reclamar. Ai, o chumbara na barriga deles, beleza? Oi. Então deixa o like, que esse vídeo ele vai demorar um pouco pra fazer, porque é irritando, né? Tem, não dá pra ficar ali irritando 10 minutos no mesmo lugar. Vou esperar, vou deixar rolar, um vai estar aqui, outro vai estar lá, vão tomar café da manhã, vão tomar café da tarde, e a gente vai irritando e estressando todo mundo no decorrer do dia, beleza? Então deixa muito like. E, mano, por favor, se alguém for bom de ideia, eu tenho um monte de Nerf, tá ligado? Você sabe que eu gosto de Nerf, acho legal. Me deixem ideias do que eu poderia fazer, coisas que eu não fiz no canal, ok? Coisas que eu não vi. Me deixem ideias de vídeo, que de verdade, vou estar lendo, que eu quero uma ideia muito legal. Eu estou pensando, Tec, fazer sabe o quê? Editor, joga na tela aí, coloca aí o robô Nerf que eu quero comprar. Coloca na tela aí. Estou pensando em comprar esse robô Nerf, Tec. Ele é monstruoso? É, nervoso, mano. É caro, mas é legal. É caro. Vamos ver, beleza? Então deixa nos comentários que a gente vai ver isso aí também. Bora. Já vai começar agora, vocês podem ver que tá começando a ser café. Ninguém vai ficar aí. Vou colocar meu mulher já. Fala a conta, hein? Sim. Só tem mais um, só tem mais um. De quem vai ser? Oi! Ui. Ai! Uma vez sim que eu vou lá. Ô! Passa reta aí. Oh. Não tem nada. Sai daí, Jair. Não, eu tô só curtindo só. É, tá zoando, mas aí. Igual o Smith, ó. Chegando na ponta. Mas igual o Smith aqui, ó. Fake. Nem me fala do Smith que eu até choro. Vamos recolher agora, o chato é recolher as munições. Vem cá. Quem tá chegando aí? O Renato Garcia. Ó, Renato Garcia de Chernobyl? É. Vamos irritar o Renato Garcia de Chernobyl então. Isso aí, Cocó, vou te dar um tiro no meio da cara. Ah, não. Vem no coco. Renato Garcia de Chernobyl, deixa eu te falar uma coisa. Vai meter água, quer ver? Você tem medo? Ah, você tem medo, mãe? Tem. E esse cachorro aqui, você tá mexendo? Tadinho, tô boa. Mira a égua. Tadinha, tá comendo. Olha! Sai daí, o cachorro! Retornada! Tá
imitar uma égua, vamos imitar uma égua. Tadinho, tá comendo. Ah, nem sei, filho. Ah, claro que não, Teco. Espuma. E você acha que eu ia fazer alguma coisa pra maltratar ele? Mano, o que esse cara tá gravando de cheiro aí? Vai saber. Ah, alguma novidade. Vamos lá agora. Oi! Sai daí, ô! Até você carregar isso aí. Mais alto, mais alto. Missão tá difícil, missão aqui, mano. Nossa, isso foi demais. Olha lá, lá, agora é agora. Tá lá o cachorro, tá lá o tá pega, isso foi longe, hein? Caramba, mano, tá indo mais longe do que eu quero. No carro, no carro. Abri na porta. Ó, filho da mãe. Acabou a munição, acabou a munição. Olha, pra descansar, descansar. É, na moral, você é chato, não, pai. Tô ligando mesmo. O pessoal que trabalha. Aposentado assim. Bom, galera, vamos tomar um café agora suave. E mais tarde, volta a gravar mais um pouco. Rapaziada, seguinte, recarreguei aqui o meu arsenal, tá ligado? E é o seguinte, chegou mais gente, chegou o Brunão, chegou o Léo, chegou o Renan. Então, tem um monte de gente aí embaixo agora. E eu não vou tirar tudo agora, porque a gente vai ter que fazer tipo, usar um especial no final. Vamos só ameaçar, igual eu falei pra vocês, só chegar assim, ó, e ver a cara de todo mundo. Você vai dando zoom aí pra pegar a cara de todo mundo, hein? Você vai ver como que dói. Não, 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 não. Segura, segura. Segura. É, você é brabão, né? Agora quero ver se ele, olha, ó. Vai no cardão, ó. Hã? Vai no cardão, vai lá. Vem aqui, ó, bobadão. Não, é, não, só o cardão, você vê, você ame. Vem aqui. Duvido, duvido, duvido. Você duvida? Duvido, duvido. Só na orelha, vai. Vai, Thiago. Vai, tira. Correr, você fala, não é possível. Não é errado, cara, não tá bom. Vai, parceiro, vai, ó. Vai, ó, vai, ó, vai, ó. Ai. Chega, tá bom. Chega. Dá medo, Carol? Caralho, eu achei que bagulho num tiro só, começa a ver uma chuva de... Tá pega, filho. Você quer apertar um pouquinho? Falei, não, tô... Que você quer, Renan? Eu quero tá caindo. Ei! Tchau, tem fio. Ah, pronto. Ah, duvido. Bota você tá acertado. Bom, galera, tá aí. Quem é esse barulho aí também? Tá no barulho aí. Ah, não. Vai. Acerta ele, acerta o dentão dele. Ah, é, ah, é. Porque você quase ficou sem dente, não quer dizer que eu tenho culpa.
Chega, Teco, agora, Teco, você pega todas as balinhas que eu vou terminar. Pega tudo, Teco, eu não quero ver uma balinha no chão aí, viu? Lazarento. Bom, molecada, é isso, mano. Conseguimos irritar a galera. Tá bom, já quase 5 horas. Já fiquei o dia inteiro basicamente despertando esse negócio. Querendo ou não, é chato pra cacete. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Não lembre-se de deixar ideias de vídeo pra gente fazer com a Neve, hein? Eu gosto de gravar vídeo. Fechou? Então é isso. Muito obrigado. Valeu. E até o próximo vídeo.